ele vai dentro da roça e não precisa de estrada, o carro de boi faz a estrada. E a gente vinha lá da fazenda do meu avô de carro de boi. É como você lembrar, vamos dizer assim, de um trem que vai chegando na cidade, apitando, aí o carro de boi que vinha chegando também com o seu canto. Só que tem que ter um canto muito mais bonito que um apito de trem. Então veio no sangue mesmo. Vai gostando, foi vendo, foi sentindo algum prazer daquilo, né? E foi. Hoje tá com 24 boi. Carro tem uns 4 ou 5. Fica caro, não é barato, a despesa é alta. Deixa muitas vezes de pegar o trator e pegar o boi, não porque vai desenvolver o serviço, não. É porque gosta mesmo, senão para. E eu tenho uma turma boa aí que se a gente chegar junto, todo mundo ajuda e tá disposto. Os garrotes desse aqui, garrote de 2 anos. Já tá quase pronto pra trabalhar, só depois vai ensinando, aí vai passando pra frente, ensinando a guiar, igual esses aqui. Quanto mais novo que pega, melhor fica de adomar eles e mansar. Muita gente gosta do caracu, mas aqui na região nossa mais é o boi mestiço mesmo. Esses aqui são filhos de vaca holandês com um boi zebu, pra ser assim. Desse jeito, ter muita força e mais resistência, muita resistência. Fico feliz de fazer isso e faço com o coração mesmo, não faço pra fazer de bonito pra ninguém não, eu faço porque eu gosto. Há 36 anos, né, que a gente tem essa festa aqui no município, a qual nos consagrou a capital nacional do carro de boi. Ele acontece com muito envolvimento de toda a população, não só de Bertioga, mas também da região. O termo festival foi por causa do festival de música brasileira. Então, fazer um festival de carros de boi cantadores, porque só entrava no festival o carro de boi de eixo móvel, de madeira, o carro de boi que canta quando tem peso sobre a mesa, que chama. Todos os proprietários que trazem os carros de bois, trazem o carro de boi carregado. De lenha, esterco, milho, tijolos. E após o desfile é feito um leilão para o hospital. Meu pai era um dos que gostava muito do festival, né? Primeiros festivais ele participou de todos. Fico pensando, se ele estivesse aí, ele estava no meio. Ele ficava no meio dos bois, não tinha medo. Passava aqui de frente ao hospital, sabe, subia aqui ao lado. Aí depois foi mais viável levar o movimento da parte lá para o Parque de Exposições. Tempos atrás, quando começamos, o carro de boi era o veículo, sabe, de toda a região. Apesar de ser um pequeno município de pouco habitante, Bertioga já é da época do Império. Nós só tínhamos para transportar realmente o carro de boi. A própria matriz que está aqui, ela foi totalmente construída de pedra e o transporte dessas pedras foi através do carro de boi. Um menino de 5, 6 anos já emitia a guia, que é o candeeiro, né? Eu já nasci, né, assim, bem dizer que toda a vida, né, desde pequenininha, no meio do carro lá, dos carros de boi, né, na fazenda, lá na roça da minha avó. Cada fazenda tinha um carro de boi. O carro de boi era normal aqui, era uma beleza. Toda a lenha que vinha era trazida pelo carro de boi. Depois que o carro de boi era descarregado, a gente criança empoleirava no carro e saía dando umas voltas pela rua até chegar a um certo ponto. Quando veio chegar os carros de boi, eu corro pra janela, vou ver. Porque eu acho bonito. Que essa tradição veio do meu pai. Eu aprendi com ele. De acordo que eu ia ajudando ele a fazer, eu ia aprendendo com ele. Hoje quase não tem gente que faz mais, não. Dá um pouco de trabalho. Pra mim, que já tô assim, treinado, né? Faço Deus de criança, já tem toda a prática. Do tamanho desse aqui, o maior, leva uma base de uma semana, 10 dias.
É, ele canta quando tá pesado, tá bem arrochado, ele canta, né? Usa muito é o azeite, porque o eixo, se ele rodar muito seco, vai indo, ele queima. Aí começa a soltar fumaça, costuma pegar até fogo. Esses dois buracos, ele chama, é chamado de óculos. Quando os dois de lá tá pra cima, os dois de cá tem que estar de lado. Que é pra poder, de acordo que o carro vai cantando, na hora que tá saindo a voz de lá, de cá tá parado. É tipo assim, que se fosse uma dupla sertaneja, um de voz mais fina e o outro de voz mais grossa. Quanto mais capricho, mais bonito fica. Tem que fazer um acabamento perfeito, dá muito trabalho. Trabalho dá bastante. É, não é por interesse de dinheiro, é por gostar de trabalhar com artesanato. Ajuda a divulgar. Porque alguém que vem leva uma lembrança de um artesanato que é um carrinho de boi para a sua cidade. Na roça de milho, quando vai colher o milho, saiu um carro de boi que é o mais comum, 40 balais, 1.200 quilos. Mas aqui é a região montanhosa, até 45 graus a boiada puxa. E aí precisa um carreiro treinado, acostumado com os bois, e o candeeiro também que saiba qual é a missão dele lá, que é firmar a junta de guia, puxando o carro de boi. Quando todos trabalham no sentido unidos, a coisa vai para frente. É o caso do carro de boi. Tem hora que eu chamo a atenção deles, corrijo, mas é pro bem deles. Você vê que não tá batendo, só tá pedindo aqui, ó. Falou oa, palavra mágica, eles entendem logo e obedecem e param. Começa desde pequeno, né? Põe correia na cabeça, põe canga, põe no meio dos outros e vai devagarzinho, até que eles põem a toada. Desde aprendiz é posto um nome, em geral em relação à cor do boi, em relação ao tamanho. A gente acha uma feição na criação. Por exemplo, aquele boi lá é um boi mais amarelado, um boi assim mais sossegado, por nome de canário. O de cá é meio pintado, por nome Pintassilva. Um nome bom é um de três sílabas e tem que ter uma tônica forte. Porque o nome muito comprido, até que você fala ele, gasta muito, muito tempo. E às vezes você atrapalha o outro. Porque até que você fala o nome daquele, o de trás está precisando conversar com ele também e ele já passou da hora. Porque tudo tem a hora de você conversar com ele. Vocês lá vai andando, um vê que está mais lento, você conversa com ele, outro mais, você conversa com ele. E vai, por aí vai. Se o cara não cantar, boi não tem toada, não. Um puxa para um lado, outro puxa para o outro, um quer correr, outro quer parar. O carro começou a cantar, eles começam com as orelhas, banando as orelhas para trás, jogando o rabo no lombo e vai embora. Tirar um tempinho para estar embelezando a nossa festa, né? E a gente pode demonstrar essa cultura de forma alegre, de forma colorida, né? Para estar brilhantando o nosso festival de carros de boi. Primeiramente, nós vamos ter uma concentração dos carros na praça, por volta de meio-dia. E depois, aqui no parque, eles passam só se apresentando, cada um, né? Porque a gente tem aí o som, né? O cantar do carro de boi, que é muito bonito. Tem o leilão das prendas, né, os donativos que vêm, e depois com os carros ornamentados, com as rainhas, princesa, broto e brotinho. As entidades civis, né, da cidade, que mandam as suas candidatas representando, né, para concorrer ao título de rainha do evento.
O homem do campo hoje, ele encontra muita dificuldade já em trabalhar com o carro de boi. Primeiro, pelos animais, segundo, pela mão de obra. Já chegamos daqui a ter 47 carros de bois. Hoje, resumo aí, 25. O desafio maior nosso hoje é conseguir o carro de boi para apresentar para a população na festa. Para isso é que a gente, graças a Deus, conta com o apoio de cidades vizinhas. O amor que eu tenho, eu sou fã desses bichos, sabe? E o boi conhece seu dono. Porque gosta. E a vaca me dá renda todo dia, os bois ficam lá todo, 2 meses, 3 meses, 4 meses sem pegar. Mas só que o dia, quando eu quero, hoje eu vou carrear. Nada me tira do caminho. Eu tenho que ir lá pegar os bois. Eu cheguei a ter 12 carros de boi, 12. 40 bois de carro. E gente que queria vender o carro de boi não sabia para quem, vendia para mim. Porque sabia que eu gostava de carro de boi. Está acabando. Na minha região só tem eu lá. Estou teimoso, não tenho condições para conservar, mas estou teimoso. Diminui as vacas de leite para ter os bois de carro. Enquanto eu puder manter e aguentar, eu vou mantendo minha boiada. Ah, é? Eu acho que não pode parar, não, né? É tradição. É bom demais. Eu comecei com 7 anos, andando boi. E quero ver se, enquanto aguentar andar, eu quero ver se eu consigo mexer com isso aqui. Nós possamos no futuro também contar a história do nosso carro de boi, que provavelmente um dia ele vai acabar com a evolução dos tempos. E essa saudade não pode morrer. Carro que não canta, carreiro chora.